amiguinhos! No vídeo de hoje a gente vai fazer um lanchinho com a massinha Play-Doh. Vai ser muito legal. Vem com a gente! Ó, estamos aqui com a massinha Play-Doh. Eu vou abrir aqui para vocês verem, olha. Hoje nós vamos fazer um lanchinho para Bela. Ela vai lá na praça brincar com a amiguinha e nós vamos preparar um lanchinho para ela. É muito legal fazer lanchinho com essa massinha, amiguinhos. Venha só ver que legal. Eu vou guardar essas daqui ali atrás, que a gente não vai usar agora. Ó, eu já vou pegar aqui na geladeira o nosso pão que a gente vai usar para fazer o lanchinho. Que é esse pão de hambúrguer aqui. Olha só que legal, amiguinhos. Eu vou colocar ele aqui em cima da mesa. Deixa eu só fechar aqui a geladeira e agora nós vamos começar, ó. Eu vou começar fazendo o hambúrguer, amiguinhos. Ó, vou pegar aqui a panela que a gente vai usar. Deixa eu ver. Ah, já vou pegar essas colheres também, ó. Vou colocar a panela aqui no nosso fogãozinho. Ó, e agora eu vou pegar essas colherzinhas que estão aqui embaixo, que a gente vai usar também. E olha só que legal, eu já separei aqui a cestinha que a Bela vai levar lá na pracinha com a amiga dela. Aqui vai dar para colocar o lanche, para colocar o suco. E olha só que bonitinha, né, amiguinhos? Vou colocar ela aqui do lado, que a gente vai começar a fazer o lanchinho. Ó, primeiro nós vamos começar com essa massinha aqui, ó. Eu vou colocar ela em cima da mesa. Ó, eu vou começar pegando um pouco aqui em cima pra gente fazer o hambúrguer. Olha só que legal. Aí a gente dá uma apertadinha, deixa um pouquinho redondinho, igual o hambúrguer. Ó, e assim já está ótimo, amiguinho. Já está igual um hambúrguer. E agora a gente vai colocar na panela para dar uma fritadinha. Ó, vou ligar aqui o nosso fogãozinho. Ó, e o hambúrguer já começa a fritar. Eu vou dar aqui uma viradinha nele, pra gente fritar bem os dois lados, olha só. Pronto, agora eu deixo dar aqui uma esquentadinha. E agora eu viro do outro lado. E daí já está pronto. Ó, só um pouquinho. E pronto, amiguinhos. Olha só que rápido, né? Agora eu já vou colocar aqui no nosso lanche. E agora, para o lanche ficar também bem gostoso, a gente vai colocar alface americana. Agora, nós vamos utilizar a massinha da Play-Doh verde, que é essa daqui. Olha só que legal. Vamos pegar aqui. Ó, a gente vai usar esse verde aqui de cima, que é a cor do alface. Ó, vou pegar aqui, a gente vai colocar na mesa. Que eu vou pegar aqui a minha forminha do alface, que é esse daqui, amiguinhos. Olha, eu vou colocar aqui em cima, apertar um pouquinho e a massinha vai ficar igual um alface. Ó, prontinho, já está bom. Agora é só eu tirar aqui e colocar no lanche. Ó, agora a gente vai pro próximo passo, que a gente vai pegar o amarelo pra gente fazer o nosso queijo. Olha só, tá ficando bonito o nosso lanche, né, amiguinhos? Ó, vou pegar aqui a massinha Play-Doh amarela pra gente fazer aquele maravilhoso queijo que fica no meio do lanche. Ó, isso daqui eu pego também só um pouco. Ó, assim já está ótimo pra gente fazer o queijo do nosso lanche. Agora eu amasso um pouquinho, vou colocar em cima da mesa para ele ficar bem quadradinho, bem fininho. Ó, vai ficar bem certinho assim, ó. Vou apertando um pouquinho as laterais. Ó, e agora eu vou apertando assim para deixar ele mais fininho, para ficar bem gostoso. Ó, e pronto, assim está ótimo. Agora eu vou colocar em cima aqui do lanche. Agora a gente vai fazer o último ingrediente do nosso lanche, que é o tomate, amiguinhos. Ó, já peguei aqui a massinha Play-Doh vermelha. Ó, agora aqui eu vou pegar a quantidade pra gente fazer 2 tomatinhos. Olha só que legal fazer o tomate, amiguinhos. Ó, vou tampar aqui. Vou dividir a massa em 2 para fazer 2 pequenininhos. Ó, vou amassar um pouquinho, vou colocar na mesa. Ó, ficou redondinho. Então, agora eu vou pegar a minha colher pra gente fazer essas marcações aqui, ó, pra ficar igualzinho o tomate. Ó, mais uma de assim. E pronto. Olha só que bonitinho que ficou, né, amiguinhos? Agora eu coloco aqui no lanche e vou fazer mais um.
Ó, mesma coisa. Coloquei bem redondinho aqui. Ó, e faço as marcações pra ficar bem bonitinho. Ó, e pronto. Agora eu vou colocar no lanche. E pronto, amiguinhos! O lanche de massinha Play-Doh da Bela está pronto. Ó, agora é só fechar aqui. E olha só que bonito que ficou, né, amiguinhos? Agora eu vou fazer um suco. A Bela gosta muito de suco de morango. Então eu já peguei aqui meu liquidificador. E vocês, amiguinhos, gostam de suco de morango? Eu vou pegar aqui na geladeira, olha o nosso morango, e vou colocar inteiro no liquidificador. Ó, tirei a tampa. Amiguinhos, não se esqueçam de se inscrever no canal, curtir o vídeo. Tem muitos vídeos legais aqui para vocês verem. Ó, agora eu estou preparando a cestinha da Bela, que ela vai na praça comer com a amiguinha. Ó, já está bom de água para fazer esse suco de morango, então eu fecho aqui e vou mexer o liquidificador. Olha que legal, bem rapidinho e já está pronto. Tcharam! Olha só, amiguinhos, que legal que ficou, né? Agora eu vou colocar aqui na mamadeirinha da Bela. Olha só que legal, a Bela ama essa mamadeirinha. Ó, vou tirar aqui para colocar. Ó, e pronto, amiguinhos, a mamadeirinha da Bela está pronta. Ó, agora eu vou guardar aqui o que sobrou. Ó, agora eu já vou colocar aqui a cestinha da Bela. E peguei aqui um papel, amiguinhos, pra gente enrolar o lanchinho. Ó, a gente vai fazer assim, pro lanche da Bela ficar bem protegido, tá? Só enrolar assim um pouquinho. Ó, e pronto, amiguinhos, está ótimo. Ó, agora é só colocar as coisinhas na cestinha. Ó, coloco bem aqui no cantinho pra servir o suco. Ó, e agora eu coloco aqui a mamadeirinha. Ó, e pronto, amiguinhos. Olha só que gracinha que ficou a cestinha da Bela, né? Vamos levar lá pra ela, amiguinhos, pra ela ir na praça com a amiguinha. Bela, pronto, filha, a sua cesta já está pronta. Eba, mamãe, então vamos. Eu quero ir já na pracinha. Não, filha, ainda precisa trocar de roupa, não dá pra você ir assim. Ai, mamãe, por mim eu já ia assim mesmo. Ai, vai, então deixa eu escolher uma roupa aqui bem rápido, vai. É, tem que ir bem arrumada, filha. Deixa eu escolher uma roupa aqui então. Ah, mamãe, acho que esse short tá legal, né? Eu gosto muito dele. Ai, esse tá ótimo, filha. Ele é lindo. Olha só, amiguinhos, que legal. Ele é rosa e tem uma flor na frente. Olha que fofo, né? Filha, coloca ali então em cima da cama e eu vou pegar a sua blusa. Tá bom, mamãe. Olha que legal a blusa, amiguinhos. Ela faz conjunto com esse shortinho que a Bela pegou. Olha só que blusa linda, né, amiguinhos? Tem uma flor no meio. A Bela vai ficar uma gracinha com esse conjunto. Vamos fechar aqui. Pronto, Bela. Agora a gente vai colocar a roupa bem rapidinho, que daqui a pouquinho a Baby Alive chega. Ai, mamãe, aí a gente vai nesse lindo bosque que tem aqui perto. É, se divirtam e obedeça a mãe da Baby Alive, tá bom, filha? Sim, mamãe, pode deixar. Eu vou me comportar direitinho pra eu poder ir outras vezes. É, isso mesmo, filha. Ó, vamos colocar agora a blusinha. Mamãe, o que que você fez pra eu comer lá no bosque? Eu fiz um lanche de hambúrguer, filha. Que delícia, mamãe. É, fiz bem completo. Que delícia. Eu amo lanche, mamãe. É, eu sei, Bela, por isso que eu já fiz seu preferido. Levanta aqui o pezinho pra mamãe. Isso, levanta esse outro pezinho. E de suco eu fiz o seu preferido também, que é o de morango. Ai, que delícia, mamãe! Lanche com suco de morango. É, bom mesmo, Tó, filha. Já vou dar pra você a sua cestinha. Ai, eu vou comer todo o lanche e tomar tudo o suco. A Clarinha chegou. Vou lá abrir a porta pra ela. Já venho. Ai, tô tão feliz. Eu amo ir no bosque com a Clarinha. A gente come, brinca. Oi, Clarinha. Oi, Bela! Oi, amiguinhos! Cheguei! Hoje a gente vai lá no bosque e eu já trouxe a minha cestinha. Nossa, que legal. Muito linda a sua cestinha, Clarinha. É minha mamãe que preparou pra mim. Fez
também e o suco. Ah, então hoje a gente vai comer a nossa comida preferida, que é um lanche. Vamos brincar muito lá no bosque. Eu quero brincar de pega-pega. É, legal, meninas. Olhem aqui pra tia. Vamos se despedir dos amiguinhos? Aí vocês já vão lá pro bosque. Tchau, amiguinhos. No próximo vídeo eu vou mostrar o bosque pra vocês. Tchau, amiguinhos. Se inscreve no canal e vem se divertir com a gente.